Corrente Jeová Jiré. A corrente do dom de adquirir riquezas. A corrente do provedor. 2015, o ano do provedor. E tinha Salomão 12 provedores que supriam as necessidades do palácio do rei, do templo e de toda a nação de Israel. Corrente Jeová Jiré. Sexta-feira, dia 5 de dezembro, às 9 da manhã, 3 da tarde, 7 e meia da noite. Participação especial da dupla Dan e Janaína. Levante as mãos pro céu e faz um coração pra Deus. E com sua voz declare, sou apaixonado. Dan e Janaína. Quem te humilhou vai ter que te aplaudir de pé. O Deus que te levanta, esse é Jeová Jiré. Primeira Igreja do Evangelho Quadrangular. Avenida Brasil 3897, Centro, o grande lugar dos milagres.